que é, pessoal da Gales? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez FIFA Ultimate Mágico no canal, amigos, mais um episódio rumo ao topo do futebol mundial e arredores, amigos. Hoje eu trago-vos novo SBC, equipa de inverno, Wants to Watch, e eu sei se quer o Gabriel Jesus. Será que vai ser Gabriel Jesus? Não sei. Mas antes disso, eu gostava de falar aqui um pouco convosco, para aqueles que gostam de ouvir o Celso, como é óbvio. Amigos, o Celso conseguiu pela primeira vez chegar a Elite. Eu queria-vos falar um pouco sobre isso, como é óbvio. Para quem acompanha FIFA desde o início do canal, quem acompanha o Celso, vá, nem que seja FIFA este ano, certamente esta vitória também é vossa, amigos. Obrigado a todos pelo apoio, obrigado a todos aqueles que em tempos sempre disseram: Celso, tu vais conseguir chegar a Elite. Um dia, não era preciso, ao fim e ao cabo, vocês dizerem isso, porque o Celso também tinha essa consciência, e é mais importante do que aquilo que as pessoas nos dizem, é nós sabermos e sabermos aquilo que nós conseguimos, ó. Temos na cabeça aquilo que nós conseguimos alcançar para tudo na vida, mas é um facto que houve muita gente que já há bastante tempo dizia que tu vais conseguir chegar à Elite, e de facto consegui, amigos. Obrigado àqueles que sempre acreditaram, que sempre estiveram aí e continuam sempre a apoiar os vídeos de FIFA. É para vocês, amigos, não só para mim, é por vocês também que eu faço isto, para vos trazer o melhor conteúdo e as melhores recompensas, certamente. Amigos, há uma novidade, há uma alteração. A data de entrega dos prémios passou de quarta-feira à noite para quinta-feira à tarde. Eu, pelo menos foi isso que eu entendi do comunicado da FIFA. Se vocês interpretaram de outra maneira, escrevem nos comentários, mas acho que é isso. Acho que passou para quinta-feira, não sei se é mesmo à tarde, mas para quinta-feira é de certeza, ok? Deixou de ser à quarta, passou à quinta. O que é que vai acontecer? Se eles, em vez de gravar à quarta à noite para quinta, vou gravar é à quinta para si sexta. Logo, as recompensas vão sair na sexta. O vídeo das recompensas vão sair na sexta. Amigos, para quem não sabe as recompensas, é a última coisa que eu vou mostrar, sem falar muito dos jogos, porque pode ser secante para vocês. Ah, ok. É isto mesmo, amigos. O que é que eu vos quero mostrar? Qual é o prémio do Silas? Lembram-se que o Silas tem ficado, já fiquei várias vezes em Ouro 1, que a recompensa era 50 mil moedas e dois packs de jogadores raros, que é um prémio já bastante top e muito fixe. O Elite 3, amigos, traz-nos mais 20 mil moedas, é bastante ainda assim. Um pack EDS Premium, que eu acho que é um pack de EFs, e mais um pack de jogadores raros, Jumbo, que ainda é melhor que o outro que recebimos no Gold. Por isso, amigos, tem tudo para ser épico. Vamos ter apenas dois packs para abrir. Apenas, não sei o valor destes packs, amigos, mas imagino que se o outro custava 100 capas do Gold 1, este aqui é capaz de custar, não sei, 125, 150 mil, digam vocês nos comentários se vocês souberem. Um pack de EDS Premium, não sei, nunca existiu no mercado, por isso é um prémio exclusivo só para elites, players, motherfuckings, que o Celso conseguiu esta semana. Por isso, muito obrigado a todos e esperemos que o Celso consiga mais vezes. Não é certo, não é? Olha, o Celso vai conseguir sempre elites, muito dificilmente, porque foi mesmo muito difícil conseguir chegar Elite, ainda que tenha feito apenas, e se vocês, os mais atentos, repararam, se ele fez 37 jogos, 29 vitórias, e não faltavam 3 jogos, e que por acaso dariam, havia matematicamente possibilidade de se ele chegar ainda ao Elite 2, amigos, mas já era muito tarde domingo, se ele não vai dizer a hora, mas já era bastante tarde, e pronto, amigos, foi muito complicado, houve jogos, se ele vai-vos dizer quantos jogos é que fiz penaltis, 19 jogos em penaltis, sabem quantos? 0, amigos, 0, sabem porquê? Dos 3, 4 jogos que fui a prolongamento, consegui ganhar todos, amigos, todos. Isso é o passo acima, é o passo determinante, porque naquelas decisões em que entra e o perde, é entre o Gold e o Elite, é a diferença, amigos. É vocês naqueles jogos em que muito equilíbrio, antes de depender para os outros, depende para vocês. É importantíssimo para conseguir alcançar mais vitórias do que aquelas que nós estávamos habituados. O Sil superou-se, amigos. Eu tenho que vos mostrar a equipa que usei mais uma vez, e alguns de vocês já conhecem, ela não tem grandes alterações, ou mesmo nenhumas. Acho que vejo vídeos, todos de FIFA do Sil sabem qual é a equipa que o Sil usa, e é esta, amigos. Não tem truques, é uma equipa que não é muito barata, mas também não é muito cara, amigos. Estamos a falar aqui de Kanté e F. Se vocês tirarem Kanté e F, bolas e F, e comprarem bolas e normal e Kanté normal, tem aqui uma equipazinha, não sei, se chega a 500 mil coins, penso que não. Defesa baratíssima. Guarda-redes é baratíssimo, o Ozil custa 50 mil, o De Bruyne é mais caro, custa 100 e poucos mil, o Martial é baratíssimo, incluindo o Grey EF, para não estar a incluir o Grey normal, é baratíssimo, amigos. Não sei, eu penso que se metesse este jogador normal e este aqui normal, vocês ficam aí com uma equipa aí a custar-vos aí os 300 mil coins. Com estes dois, só este custa 300 mil,
e este é mais 80, mais ou menos. Eu estou capaz de comprar a carta preta do Kantei. Estou capaz, amigos, porque este, ele está a jogar muito na realidade, é capaz de levar um improvezinho. Pronto, amigos, era o que eu vos queria falar então. What's up? Esta foi a equipa que, levou o Silas a um resultado mais bem conseguido, e já tive boas equipas no passado, e vocês sabem disso, mas mais que tudo também é a evolução do Silas como jogador, que também faz com que houvesse esse acréscimo. Tanta semana, tanto jogo, amigos, já tenho 400, 500, 600, sei lá, quase 700 jogos feitos. Sei que para muitos, se calhar, não é nada, porque já devem ter muitos mais, mas para os Silas é bastante, amigos, bastante. E no meio disto já não jogo só FIFA, vocês sabem disso. Amigos, vamos então agora ao OTW Wants to Watch de Inverno. Pois é, aquele que vocês querem tanto que saia o Gabriel Jesus. Amigos, sinceramente, qual é as cartas que valem a pena? Se o Jesus mostrou, posso mostrar, mas muito rapidamente, a equipa, porque ela ainda está aqui, penso eu, exatamente, sim. As únicas cartas que valem aqui dinheiro mesmo à série é Gabriel Jesus e Draxler. Bastante menos Draxler, mas Gabriel Jesus, primeiro que esqueço, está à volta aí de 500 mil coins, 400 a 500 mil coins. Draxler está à volta aí das 200, 180, 200 mil. Todos os outros, vá, Depay, Payet, e valem 70 mil. Todo o resto é 40 mil, amigos, porque há muitas trocas e baldrocas no mercado, amigos. Todas as cartas estão provavelmente entre os 40 e os 50 mil, todas acessíveis a vocês comprarem agora e depois no fim esperarem que elas valorizem. É a vossa opção, amigos. Eles abaixo dos 40 mil não vão baixar. É o preço dos Ons to Watch, Quick Sell, se não estou em erro, deve andar à volta dos 40 mil, um pouco menos. Por causa que não vi esse facto. Mas é a vossa opção, se vocês quiserem guardar algum destes, é a altura certa para os comprar, se vocês têm esperança que eles se engrenem no futuro. Para aqueles que não têm esperanças assim na situação, querem sim uma carta top, como o Silas, por exemplo, Gabriel Jesus, vão fazer o que eu vou fazer, né? É pegar as vossas cartinhas, irem aqui ao SBCs e trocar o vosso Wants to Watch que vocês compraram. Por exemplo, o Silas comprou este. Muitos de vocês, e mais uma coisa eu tenho que vos dizer, segui a dica. O Silas comprou o Sapunara por 42 mil coins e vocês dizem, então, mas o que é que tu fizeste, o Omtiti? O Silas vendeu. Vendi o Omtiti por 50 mil. Eu precisava do Wants to Watch, ok, mas não precisava exclusivamente do Omtiti. Se o Omtiti vale mais 8 mil coins, mesmo aqui com as porcentagens, eu não sei, que vocês ganham aqui qualquer coisita, né? Ganham aqui qualquer coisita. Então pronto, comprei o Sapunara, vendi o Omtiti, fiz aqui 8 mil de profit, que nunca são 8 mil por causa das porcentagens, mas pronto, ganhei umas coinsitas ainda à conta dessa situação. E tenho então aqui a equipa já pronta para fazer então o SBC de Inverno. Jogadores, é apenas um, temos de ter 83 de overall. É possível que seja, que dê para fazer de outras maneiras, amigos. A importância de ter esta carta overall mais baixo, quanto mais vocês, o overall for mais alto, mais baixo vocês conseguem baixar estas. Mais um, são dois, amigos. O Silas aqui apenas com uma carta de 84, tudo 83, exceptuando duas de 82, por isso não está aqui uma equipa assim tão cara, tirando o Wants to Watch, é acessível, tirando que até os jogadores de 83, neste momento, amigos, estão a rondar os 4 mil, não, 2 mil, não sei se é, acho que é 2 mil coins, exatamente, 2.500 coins. Por isso, amigos, vocês fazem isto fácil e pronto, arriscam, amigos. Já sabem, quem não arrisca não petisca. Vocês não querem encher mais chouriço, vamos lá carregar no botão start e ver se é hoje, amigos, nós temos a sorte, um Draxler ou um Gabriel Jesus. Vocês não pedem muito, é só os dois melhores. Os dois melhores. O Gabriel Jesus, eu sou muito, estou muito reticente, amigos. Uma coisa é certa, ele está a valer muito. Ele provavelmente vai ser já uma carta IF nesta quarta-feira. Presumo que seja quarta-feira que saia os IFs. E por isso é que ele subiu ainda mais de preço. Ele inicialmente estava aos 300 mil, depois da exibição do City no fim de semana, subiu logo para 400, 500 mil. Mas eu sou muito sincero, que não sei, tendo em conta o que é o Gray, tendo em conta o que é o Gabriel Jesus, eu não sei se não é uma carta para ficar, para aguentar e daqui para a frente. Imaginem que o Gabriel Jesus está, neste momento está com 78, ganha tipo 2, 3 cartas EFs, vai para 80, 81 e torna-se numa carta de 1 milhão de coins. Poderá acontecer, amigos. Isto é o Silas a pensar para vocês. E vamos lá abrir esta situação, amigos, e ver o que é que sai. Já não é o que eu quero. Dolofeu, amigos, que transferiu-se para o AC Milan. Dolofeu, se não estou em erro, era o jogador do Everton, amigos. Ele está aqui a CIP 31 mesmo, mas eles saem à volta de 40 mil coins, amigos. Todas as cartas são CIP 38, 40 mil, penso eu. Ou seja, o que vai fazer é guardar este Dolofeu. E vou fazer outro Wants to Watch. Isto basta vocês quererem também, porque o Silas vai fazer até que vocês queiram.
1000 likes no vídeo, amigos, e o Silvio volta a fazer até sair um foco de um Gabriel Jesus. Bora, amigos, não temos muitos dias, o Silvio se calhar vou fazer estes dias todos de FIFA, tentando também lançar NBA, não sei como é que vou fazer, mas prometo-vos que amanhã, se os rebentarem como deve ser, amanhã tem outro On Swatch Inverno, a ver se não chega o Gabriel Jesus, amigos. Prometo, ok? Vamos lá arrebentar nesse likezão, partilhar com os vossos amigos, já sabem que isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e... Oi!